199 anos, no dia 7 de setembro de 1822, foi declarada a independência do Brasil. Foi nesse dia, em 1822, que Dom Pedro deu início à nossa trajetória rumo a uma nação independente. E para comemorar esta data e também dar aquela ajudinha para aquelas pessoas que não vão viajar e que querem aproveitar esse tempinho para começar a estudar e adquirir mais conhecimentos, nós vamos te ajudar. Estamos te oferecendo entre os dias 3 a 7 de setembro um desconto de 35% em nossos cursos e pacotes de curso também lá no nosso portal da Arquiteta. Para isso, basta aplicar o cupom INDEPENDÊNCIA, sem o acento, no carrinho de compras na finalização do seu pedido. Ah, e não se esqueça, os cursos são 100% online, possuem certificado de conclusão e o grupo tira dúvidas para você falar com os professores. E claro, o curso é seu para sempre. Gostou? Então te espero lá no meu portal. E não se esqueça, o cupom é INDEPENDÊNCIA. Acesse o link da nossa loja em algum lugar aqui deste vídeo, ou na descrição, ou ainda direto pelo link do site arquiteta.com.br. Bons estudos e te vejo no portal. Tchau!